confirmed. Puta. Puta, this. Yeah, that's cool, got that. Oh, I guess I think I'm gonna get the monster. This I'll give you the time. Thanks to QRQ confirmed. Shuttle ready to deploy. Where's the UAV
food. Opa, que esta merda? Foda-se! Estava a jogar tão bem! Ufa, vou comer já bem. Olha já. Meu Deus, estou mal, meu. Está aí o Ricardo a mandar aqui um bicho. Perfeito.